Pode começar aqui? Cadê o... Cadê o Charlie Sheen? Não vai entrar, não. Charlie Sheen peidou. Peidou? Se cagou todo, velho. Não peidou, se cagou, hein? Ah, pra subir aquela rampinha lá, deve ter se cagado mesmo. Desculpinha do controle. Tem que falar no vídeo que ele se cagou, hein? Vou falar no vídeo que ele se cagou. Ele foi fazer um box do controle dele ao vivo. Ele se cagou e teve que ir no banheiro urgentemente. É. Então vamos lá, começar aqui a bodega. Começando. Baixa a bodega aí. Mestre, abertura. Salve, salve, galera. Estamos aqui para mais um vídeo de GTA, uma corrida aqui que o... Como é que é o cara que chamou mesmo? Como é que é o seu nome, velho? TCC, eu acho. Ou Padawan. Padaway. Padaway chamou nós aqui. Aí eu gostaria de pedir pra vocês aí, milhões de inscritos do 35, que passassem lá no meu canal. Obrigado, velho. Obrigado, isso é que eu queria falar. Bom, hoje é desentorno, velho. Vou desentorno, hein? Ai, ai, ai. Gostei, cara. Foi boa, boa. É só pra lembrar que é Padawan, tá? Padawan. Vocês nunca viram Star Wars, não, cara? É, ó, velho, quem não assistiu Star Wars, mano. Pô, cara, vocês nunca assistiram Star Wars, eu não quero mais papo com você. Eita, Optimus Bumblebee. Pô, que desentorno, velho. Não deu tempo de trocar, não sei lá, bugou. Quem? Star Wars é foda. Só o Mestre, todo diferentão. O Mestre foi de T20, tá? Velho, eu vou de T20, porque de qualquer coisa eu ganho, cara. Bom, vamos ver como é que vai ser essa corrida aqui. Primeira vez que eu tô jogando. Vamos ver, né? Optimus Prime e Bumblebee. Uhul! Cara, tem câmera para baixo. Ih, já irei a corrida aqui. Maneiro, gostei. Passou, ó. Vai cair, cara. Nem sei, tô desnorteado aqui, meu guardião. Gostei. Quem explodiu, é? Quem explodiu? O Drift King. É. Ó, oh, foi eu e o Gênesis aqui no Drift. Drift King. Driftzinho ela. Show, né? É. Tá muito manjador, hein, velho? Na moral, velho, esse Bumblebee magrelo aí. Bumblebee da Etiópia, cara. Cadê o Nitro aí? Falta Nitro nessa bagaça. Não, mas não deixou botar com contato, você acha que eu ia botar? Ui. Sem contato, você acha? Não, já. Nossa. Eita! Que isso, meu jogo? Eu fiquei enganchado aqui na grade, maluco. Putaria, a grade me segurou, cara. Eu, mano, alguém passa direto ali pra tentar na gasolina ali. Pô, alguém me detonou aqui, cara. Eu acho que foi um 378, cara. Não queria falar, não. Deixa eu falar não, 35. Eu sou de igreja, cara. Eu sou de igreja. O que é melhor, cara, fazer a curva mais aberta ou dar o drift? O que consome dá menos drift. Tempo? Drift, tu vai perder muito tempo. Ah, é? Sim. Ô, Doug. Essa era a minha dúvida também, né? Essa é sempre uma dúvida aqui. Oi. Tem que falar o que dura mais tempo, né, cara? Porque aí ele perde tempo e a gente consegue passar dele, né? Eu tô indo. E separa os tem que piorar. Tem que piorar a situação. Pô, pelo menos nesta corrida... Ah, velho, me perdi, puta merda. Não está inevitável um NC pra mim, velho. Agora está inevitável. Acho que eu vi. Pô, tava feliz que não ia dar NC pra mim. Tchau, Fernando, pra você. Pra me desculpar, cara. Pena que não tem contato. Não é nem o 35 tá em último, cara. Ah, bati, eu tô cacete, em segundo, o cara. Oi, passou, cara. Caí. Apertei o PS aqui, velho. Apertei o PS aqui, velho. Apareceu o PS aqui. Pô, já explodiram as paradas, cara. Ah, velho, casei, mano. Já não leva nem sei. Ah, ô, mano, esse Bumblebee aqui a gente não tem uma interação com ele, não? Esse Bumblebee aqui é podrão, cara. Horrível. Não é? Podraço. Pô, ia pegar... Ah, cara, eu perdi o checkpoint. Eu tentei pegar a thumbzinha, não consegui pegar a thumb, cara. Pô. Pô, eu só quero saber quem é que vai ganhar essa corrida, velho. Essa 3, corrida 5, tá difícil. É pro 3-5. O 3-5 tá brilhando, hein, velho. 3-5 tá brilhando, hein. Tô torcendo por ti, 3-5, essa corrida, velho. Aposta quanto em mim aí? Pra quem tá na frente é o... 10.020. Cold Master. É o mestre mesmo. Eu falei, né, velho? Deixa eu. Quando o 35 ganha, cara, é porque eu só quero divulgar meu canal, velho. Puta merda, hein? Cara, como é que você quer divulgar o seu canal se você tem mais inscritos do que ele? Ele que devia querer divulgar sei, no teu, cara. É... Verdade. O importante é sempre divulgar, né? Claro. Caralho, como é que o cara me passou aqui, velho? Ah, eu sou ninja, cara. Eu sou Padawan, cara. Você tem que ver que eu sou Padawan. Caralho, como é que o cara apareceu do nada, meu jogo? Do nada, velho. É Mr. M, velho. Eu sou Padawan, já falei. Você...
queria falar não, mas tua corrida vai ser censurada. Eu sou um genio. Cara, por que que vai ser censurada a corrida do cara? Eu acho que a anterior vai ser censurada, hein? A outra foi... A outra eu nem gravei, olha que vacilo. Ai, vacilou, cara. Aqui tem que gravar vacilou. Tudo, cara. Tem que gravar tudo. Aí fiz a curva mais aberta, você dá o drift. Ó, eu fiz a curva mais aberta, você dá o drift e o 3.5 ficou mais longe de mim. Acho que vocês estão errados com o drift. Ah, é porque o 3.5 é meio duro, né? Ah, tá. Tô sabendo essa... desse lado aí. Tem esse lado, tem essa variável. Essa variável é uma grande variável. Como por exemplo aqui, eu que sempre me ferro aqui. Opa! Quase entrei 5! Por um nariz, hein? Cara, se eu tinha vai, um nariz, vai cantar um NC. Foi boa, segundão. Foi boa. Gostei. Boa. Corrida é maneira, corrida franca. Uhum. Like favorito? Pô, boa demais. Gostei dessa corridinha aqui, muito legal. Olha o NC, cara. Olha o NC, cara. Olha o NC. Ih, tá desse pintando, jeito, hein? Vai tomar. Ah, aí, foi. Show de bola, segundão, besteira. Só galera, se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar seu like, não esquece de se inscrever no canal, não esquece de me seguir no Twitter, Facebook e demais redes sociais. Não esquece de seguir o Fernanda no canal dele, não esquece de seguir também o Mestre Code no canal dele, é Mestre Code, o link tá aqui na descrição. Segue a galera, galera. Tô conhecendo uma galera nova aí, jogando com essa galera frenética. Tamo junto, falou? Galera, tô voltando com o canal, um abraço, até o próximo vídeo, valeu, fui!